tá certo que ele que vai lutar pelo título agora. Eu vou defender o título e ele que vai ser o próximo campeão. Cara, a gente vem preparando cada dia mais, entendeu, cara? A gente vem treinando o máximo que a gente pode, preparando psicologicamente o máximo que a gente pode pra fazer uma grande luta com esse cara aí. A gente tá, vai defender o título contra ele aí. Cara, eu quero vencer o tempo inteiro, né? É uma coisa que eu vou buscar o tempo inteiro, é vencer essa luta. É o que eu quero. Quanto mais vender a luta pra gente, melhor. Mais gente vai assistir e a gente vai dar um show. Por finalização, um nocaute. Cara, meu foco agora é essa luta e manter o meu cinturão. Meu foco maior agora é isso, me preparar, ficar bem fisicamente, mentalmente, tudo pronto para defender o título. E aí depois a gente possa pensar em outra coisa, mas agora meu pensamento é só nessa luta. Olha, o UFC nunca me tratou mal na realidade, entendeu? O WSF me tratou muito bem, graças a Deus. Tanto é que tô lá e tô gostando, entendeu? É diferença pra mim, só que um UFC e o outro é a WSOF. Mas porém, pra mim, todos os dois têm grandes lutadores e os melhores lutadores do mundo estão nesses eventos. As dificuldades geralmente aparecem, né? Mas a gente tem que, sempre no momento de desespero, ou de desânimo, a gente colocar o joelho no chão, pedir a Deus para dar aquela energia, dar aquela força e confiar, porque quando a gente quer, a gente consegue, entendeu? Ter muita fé em Deus e trabalhar. Porque não tem outra fórmula para o sucesso a não ser o trabalho.